Gente, eu tava pensando em fazer esse vídeo, ó, que ó, eu comprei, ó, 2 carregadores porta. Mas ó, esse aqui eu comprei sexta-feira e esse aqui eu comprei hoje. Enfim, gente, um desses veio com problema, não é uma Lamborghini, é uma Fusquinha. Porque quando eu clico aqui, ele aparece sozinho, tá conseguindo ver? Então, clica aqui para só a musiquinha. Mas ó, fica fazendo somzinho. Vocês estão ouvindo? Gente, é muita sacanagem. Eu também vi uma Bugatti e outro carro que eu não sei qual é. Parece uma Conquista isso. Mas enfim, tô esperando comprar outro. Gente, vocês não sabem. Tinha carro de time desses aqui, de Fusquinha. Tinha da Red Bull, tinha da Heineken, tinha muitos. Eu morri de rir. E foi uma loja que abriu há pouco tempo. Foi, eu acho que na semana retrasada. E só esse vídeo, só vi mostrar pra vocês meus carrinhos. E eu tô brincando muito. E esse aqui tá aí com conserto. Agora pensa outro barulhão. Vou deixar um tempinho aqui. E aí, gente, conseguiu resolver? Se não conseguiu, botar de novo. E aí, conseguiram? Então, até o próximo vídeo. Tchau. Se bem, né, que eu vou demorar um pouquinho, mas tchau.